O Assembleia em Foco está no ar. Você acompanha agora as notícias desta sexta-feira, dia 31 de maio. Assembleia em Foco, o Legislativo do Piauí, em sintonia com você. O deputado Franzé Silva do PT repercutiu em plenário sobre o resultado da ação do governo do estado em relação ao litígio de terras entre Piauí e Ceará. Uma decisão da ministra Carmen Lúcia, onde deliberou que os estados do Ceará e o estado do Piauí deveriam depositar em favor do Exército Brasileiro um valor aproximado de 7 milhões de reais para que o Exército faça o estudo demarcatório, né, que faça ali o levantamento topográfico da área e dê a decisão final para que ela, como ministra, dê a decisão e leve para o plenário do Supremo. A deputada Tereza Brito do PV comentou sobre os resultados das visitas aos hospitais públicos do interior do estado. Recebi um telefonema do deputado Francisco Costa, que o secretário informou que pagaria um dos meses atrasados. E também recebi um telefonema de um paciente que está lá no Tibério Nunes, estava ontem à noite, que já compraram os lençóis, já compraram os colchonetes, que organizaram já os pacientes, não tem mais pacientes em enfermaria, numa mesma enfermaria, homem e mulher juntos. Então, já surtiu um efeito. Agora, daqui a no final do mês de junho, nós vamos retornar para ver o que realmente mudou. O deputado Francisco Lima do PT comentou em plenário sobre atos do movimento Filhos da UFP, formado por ex-alunos da universidade que luta por uma educação pública de qualidade. A Assembleia precisa se posicionar em defesa das instituições federais de ensino superior, no caso a UFP e o IFP, que tiveram aí cerca de 40% do seu orçamento cortado pelo governo central. Isso praticamente inviabiliza o funcionamento como vinha acontecendo nessas instituições. Então, deixa de existir pesquisas, bolsas, serviço de assistência estudantil. Então, não há sentido uma universidade, uma instituição de ensino superior, fazer apenas sala de aula. Portanto, esse movimento, ele integra a comunidade universitária com os egressos. Então, é um movimento de fora para dentro da universidade. O deputado Vartor Lacerda, do PT, solicitou à Fundesp informações sobre projetos esportivos do Fundo de Incentivo ao Esporte e Lazer. Existe uma lei de incentivo ao esporte chamada FIEL, do Poder Executivo de 2003, né? Onde reza sobre arrecadar recursos, parceria, iniciativa privada. Há anos que os desportistas, né, seja de todas as áreas do esporte, de futebol, todo, lamentam muito a falta de apoio. Então, se existe a lei, se existe um fundo, se existe uma comissão, né, onde é que está o erro? O objetivo é saber para me inteirar, para a partir disso aí, buscar alternativas para saber onde é que está o problema, já que as reclamações continuam. Em pronunciamento na tribuna da Assembleia Legislativa, o deputado Bessá do PP comentou os resultados de uma pesquisa divulgada pelo IBGE, que aponta o Piauí como estado com menor percentual de esgotamento sanitário. Apresentou essa pesquisa do IBGE, o estado do Piauí apresenta 7% de rede de esgoto. Então, é algo que a gente deve se preocupar, tendo em vista que estados como o Ceará têm mais de 46% dos domicílios com rede de esgoto, e São Paulo já ultrapassando 92%. Então a gente chama a atenção dos deputados, da sociedade, para que a gente possa, desde então, os gestores possam procurar investir nessa área. O Assembleia Foco está ficando por aqui, mas continue nossa programação acompanhando essas e outras informações sobre as ações do Legislativo Estadual. Na TV Assembleia, na Rádio Assembleia, na frequência 98,3 FM e no site alep.pi.gov.br. Até o próximo Assembleia em Foco. Assembleia em Foco, o Legislativo do Piauí, em sintonia com você.